Tudo bem. Senhor presidente. Senhor presidente. Deputado Caetano primeiro. Tá, senhor presidente, a Bahia se sente honrada em receber o Fórum Social Mundial na cidade do Salvador. Se sente honrada e recebe de braços abertos todos os cientistas, políticos, cientistas sociais, pessoal do movimento cultural, todas as personalidades do Brasil e do mundo, para, durante essa semana, discutir diversos temas, entre eles a luta pela soberania nacional, pela consolidação da democracia em nosso país. A Bahia também se sente honrada em receber o ex-presidente Lula e a ex-presidente Dilma, com diversas outras lideranças, para que ali também possam participar do Fórum Social Mundial. Criar, resistir e transformar, senhor presidente. E queremos aqui também convidar todos os parlamentares, toda a sociedade brasileira, para participar do Fórum Social Mundial. Por último, senhor presidente, está na hora de começar a ordem do dia. Bora. Um minuto, senhor presidente. Um minuto.